Relaxa, gente. Vou levar vocês em segurança. Mesmo que a gente tenha que fugir agora, vamos dar um jeito de curar as gemas corrompidas. Podemos voltar pro planeta natal. Ainda temos as pernas. Eu sei, mas por que a Branca não receberia a gente? Estamos quase lá. Nós chegamos. Rápido, já pra dentro. Vocês não vão a lugar algum. Vocês cometeram um grave erro. Vão para os quartos. Mas para quais quartos nós vamos? Azul, não deixe ela mais irritada do que ela já está agora. Pegaram a gente. Parece que agora isso vai virar um combate. Ametista, Pérola, Garnet, por favor, eu acho que estamos em perigo. O que é aquilo ali? De vocês nisso? Não mesmo. Não fomos nós, Branco. Nós juramos. Então quem foi? Quem liga? Pega ela de jeito! Quem é o responsável por isso? Eu sempre quis descer a mão em alguém da realeza. Bismuto! Você veio! É claro que nós viemos. Nós? É claro! Você achou mesmo que nós não viríamos num momento desses? Lápis Lazuli e Peridote! Isso foi ótimo. Não foi muito legal, Steven? Olha o ótimo trabalho que nós fizemos consertando as naves-mãos. Quem precisa de um dedão?